O vereador e atual presidente da Câmara Municipal de Campo Grande, João Batista da Rocha, foi acusado pelo Ministério Público de Mato Grosso do Sul por ato de improbidade administrativa. O Tribunal de Justiça do Estado havia reformado decisão de primeiro grau que recebeu a ação contra o político, pois considerou que a acusação do Ministério Público não tinha indícios suficientes de desonestidade administrativa capazes de caracterizar eventuais irregularidades como ato de improbidade. O MP entrou com agravo no STJ e a ministra Suzete Magalhães destacou que a jurisprudência do tribunal entende ser suficiente a demonstração de indícios para que se determine o processamento da ação de improbidade para resguardar o interesse público. A ministra ressaltou ainda que somente após a regular instrução processual é que será possível concluir sobre a existência ou não de eventual prática de ato de improbidade. Em decisão monocrática, a ministra reconheceu o agravo do Ministério Público e a Ação Civil Pública deve retornar para processamento no juízo de primeiro grau.